do YouTube, aqui é Guilherme, trazendo o primeiro vídeo do canal. E hoje eu vou ensinar como fazer como fazer barulho de pum com a moeba. Bom, já abri essas duas aqui. Eu não tô com a moeba original, vocês estão vendo. Vocês estão falando, né? Esse aqui é retardado, né? Mano, tem que colocar assim, coloca as pontas pra dentro. Bom, vocês estão vendo que tá falando, nossa, isso daí é um barulho inútil, né? Bom, mas pra trollar seus amigos, seu pai, sua mãe, sua avó, é da hora. Pra fugir da sala de aula falando que está com dor de barriga. Agora eu vou fazer com a verde pra ver se é a mesma experiência. É que a verde também é um gosmento. Tá bom, daí essa minha aí, deixa que eu faço, deixa Não, daí. o canal é meu. Manda. Vocês estão pensando, quantos anos esse moleque tem? Bom, tem 10 anos. Eu também. Também tem 10 anos. Isso daqui é... Mano, eu tô achando que o som não tá ligado. Ó, a moeba. Ai não, entrou um bichinho na moeba. Nada que uma boa mão tire. Sim, tem que botar as pontas que tá pra fora aqui pra dentro. Aqui pra dentro. Pra dentro.